Quem sou eu? Quando faço essa pergunta, já não sou mais o mesmo. Meu nome é Fernão da Costa Ciampa, psicólogo, documentarista e filho do Antônio da Costa Ciampa, o personagem deste filme. A gente divulgou, né, Ciampa, a psicologia social, pôs a psicologia social no mapa. Que se grave em maiúscula, teoria da identidade de Ciampa. Porque é uma teoria original, ela é brasileira. Ele está colocando pesquisa em psicologia social e teoria de psicologia social num outro patamar aqui dentro do Brasil. E há 40 anos é a principal teoria de identidade para a América Latina. Aquilo que ele traz no texto, aquilo que ele traz na escrita, é algo que dificilmente se encontra em outros autores, que é de fato a pessoa viver e ser aquilo que ele escreve. Meu pai nasceu em 1937. Ele é da geração que viveu o pós-Segunda Guerra. Uma geração que queria mudar o mundo, mas não sabia como. Eu lembro que gostava de rock and roll, sabe? Aquela coisa de dançar, pular, dançar. E antes de dizer como eu fui para psicologia, se for assim, eu vou falar de pouco quando eu fui estudar direito. Eu dizia que quando eu crescesse eu ia ser advogado. Quando eu estava com 13 anos, eu comecei a ficar meio malandro, meio molecão, não sei o quê. Eu acabei sendo reprovado lá em algumas disciplinas. E uma irmã mais velha minha foi conversar com meu tio. O Antoninho, ele me chamava de Antoninho. Ele foi reprovado porque ele está muito vagabundo. De castigo, você vai trabalhar sendo datilógrafo. Só me vestia de terno e gravata, pensava de terno e gravata, agia de terno e gravata, tudo a rigor. A aparência era perfeita. Eu era o Antoninho, mas também era o Ciampa, que não queria ser advogado nem usar terno. Parei no último ano do curso de Direito e deixei o Antoninho no passado. O teu pai era da noite, então não foi fácil. Mas aí o teu pai já era paquerador. Bem, bem. Ele tinha um monte de namorada. Eu trabalhava na Associação dos Advogados desde 1952. Quando foi em 59, o Ciampa entrou como secretário executivo. Daí ele começou a me seguir. Eu ia para o ponto do ônibus, ele ia junto. E foi indo. Em 67, 66, 67, a gente acabou ficando junto. Quando ele soube do curso de psicologia que ia ser a primeira turma... É, e você sabe, lembra como foi? Não. Eu fui num médico, que era um psiquiatra, porque não tinha psicólogo, né? Ele marcou uma sessão para eu tomar um remédio lá, que o médico é que dava, e que ficava duas, três horas para digerir o remédio todo, né? Esse mesmo médico que me fez isso,
Ele falou, olha, ouvi dizer que vão ser criados cursos de psicologia. Saiu o resultado da PUC e eu fui aprovado. E ele chega na PUC e já se depara com um movimento ali em curso. Mal entramos, começou uma greve. E dessa greve, nós tomamos a universidade. Quando nós invadimos, logo que eu entrei aqui, os amigos, as mulheres, vinham jogar comida, sabe? Sanduíche embrulhado, tudo. Ali era o campo de futebol. E aqui era diferente disso, mas tinha coisa de teatro. Me puseram para ser presidente do DCE. Então ele se torna presidente do Diretório Central dos Estudantes, né? Eles arrecadavam dos estudantes uma contribuição que estava prevista, inclusive, na lei. Com esse dinheiro todo, a gente convidava pessoas famosas, por exemplo, para dar curso para os colegas, com o dinheiro que o DCE tinha. Nós não tínhamos nenhum conhecimento da arte teatral. Nós éramos alunos de filosofia, psicologia, história, geografia, letras, matemática, etc. Então ele convida o Antônio Mercado, que é um aluno do direito na época, para participar dessa formação, e o Mercado tem já o contato com o Roberto Freire, que era uma pessoa envolvida com teatro na época, e ele vem com uma proposta de uma escola de teatro, que não era um grupinho teatral qualquer. Paralelo a isso, a PUC tinha feito o prédio do Tuca, e nesse clima já de um engajamento e de um movimento acontecendo, eles passam a reivindicar esse uso do prédio pela universidade e não para a universidade. É, perfeito. Eu lembro que o senhor me falou bem isso, né? O prédio estava precisando da gente. Como que se fosse assim, a apropriação dos alunos tomarem conta do teatro. A gente se distanciou e montou um espetáculo estudantil, só que esse espetáculo estudantil tinha como um músico chamado Francisco Buarque de Holanda. Ele tocava no palco, ele estava no começo da carreira dele. O meu nome é Severino. Não tem outro de pia. Como há muitos Severinos, que é santo de Romaria, quero então de me chamar Severino da Maria. 11 de setembro foi a estreia, de 65. Em 66, a gente fazia esse espetáculo que eu falei, sexta, sábado e domingo, sendo domingo 2, lotando. Eu estou lendo em casa o Estadão. Tinha lá um texto: a França realizará um festival internacional de teatro universitário. E a gente, concorrendo com 33 países, ganhamos o festival. Vejamos. É o Severino, da Maria, do finado Zacarias, lá da Serra da Costela, limites da Paraíba.
O mais importante, Fernão, é que nós tínhamos duas coisas, ideais e reflexão. E nós tínhamos matéria-prima para discutir, que eram os problemas sociais. A gente buscava profundidade, a gente buscava compreensão do mundo. A direção da PUC queria que ele fosse dar aula num curso. Ele falou, você que vai me substituir. Eu falei, como? Eu não posso te substituir porque eu não sou professor ainda. Eu acho que eu não exagero se eu disser que o Ciampa acho que deu aula para umas 5 mil alunos. Todos os outros meus colegas, eles faziam grupos de alunos. E eu era professor. Mas a personagem docente do Ciampa é uma personagem muito característica, muito peculiar. Não é o professor que entra numa sala de aula para despejar o conteúdo em cima do aluno. Não é o professor que entra na sala de aula para avaliar os alunos. É um professor que entra para debater. É uma pessoa assim, de uma cultura, de um conhecimento. Muitas vezes as pessoas falavam assim, mas ele entende disso também? Entende. Nós chamávamos, na época, a socioanálise, a terapia do grupo, e não das pessoas. Você que começou na Frente Nacional do Trabalho. A gente divulgou, né, Ciampa, a psicologia social, pôs a psicologia social no mapa. Anos depois, isso já na década de 70, e com a ditadura ali estabelecida e de uma forma bastante truculenta, né, eles encontram, não sei, ali um passaporte falso de uma pessoa que estava viajando e que tinha falsificado a partir de um dos membros do Tuca. Através disso, eles conseguem localizar todo mundo do Tuca. E, inclusive, vão na casa do Ciampa, de madrugada. Acho que você era nenê, inclusive. 74, isso. Eu nasci em 1974. Nesse mesmo ano, depois de passar a madrugada acordado comigo no colo, meu pai ouve a campainha tocar assim que acende a luz para descer a escada. Abre a porta e é surpreendido por um agente da ditadura. Ele é levado para um interrogatório sobre sua militância política de anos atrás. A violência da repressão fez com que o Ciampa, militante político,
decida que a universidade seria seu principal campo de batalha. Anos de chumbo, anos duros. E o Ciampa, para nós, representava aquela possibilidade de entrar para a aula sem uma pauta prescrita, sem uma pauta formal. Quer dizer, aquele era o momento em que nós podíamos discutir qualquer coisa. Isso não significa de forma alguma espontaneismo, porque o Ciampa sempre fazia as amarrações teóricas com a psicologia social. Eu creio que naquele momento ele tinha terminado o mestrado. O Ciampa estava fazendo uma junção daquilo que era discutido como teoria dos papéis, particularmente a partir do Scheibe, e vinha já construindo uma noção de que a identidade se transforma o tempo todo. Ela já aponta para aquilo que será a teoria da identidade como metamorfose. O germe está ali, bem definido. É uma tese de doutoramento, embora às vezes não pareça assim. É uma tese de psicologia social, embora possa parecer diferentemente. Tem como título Identidade, mas trata de vários outros assuntos. Em 1987, a sua tese de doutorado vira um livro. A história de Severino e a história da Severina rapidamente vira um clássico da psicologia brasileira. O livro tem três partes. Na primeira, analisa a história fictícia de Severino, migrante nordestino, personagem do Alto de Natal de João Cabral de Melo Neto. Na segunda parte, analisa a história real de Severina, baiana do sertão, que vem para as ruas de São Paulo e acaba virando budista e se transforma quase que numa japonesa. Na terceira parte do livro, surge uma teoria a partir da análise dessas narrativas de vida. O sintagma, identidade, metamorfose, emancipação. A psicologia, né, social tinha um tripé de categorias de análise. Atividade, consciência e personalidade, que era a proposta soviética de trabalhar. Só que Silvia começou a compreender que a categoria personalidade, mesmo pelos soviéticos, não era tratado como a personalidade estava sendo tratada quanto instância no Brasil, né? E com a influência americana, etc. E os trabalhos do Ciampa vieram sustentar essa transformação. E a partir de então, Silvia começou a propor, né, novas categorias, né? Manteve a atividade, a consciência e transformou personalidade em identidade, que foi em decorrência dos trabalhos que o Ciampa já vinha fazendo. Mas o grande salto que ele vai dar é o método dialético. Você não é mais um conjunto de atributos, você não se desenvolve, não vai numa evolução, não é uma identidade em si mesmo, mas essa que foi o desafio para ele. O que é uma identidade que se transforma? Uma identidade de contrários. Né? A revolução no conceito de identidade é que ele vai tratar a identidade não como estática, mas como algo em movimento. Né? E sempre em transformação, que ele vai chamar de metamorfose. E aí o conceito de personagem vem para que a gente consiga apreender a manifestação da identidade, né, na materialidade. Essa manifestação tem uma característica. Essa característica, ao mudar,
a gente identifica as personagens. Um sujeito, ele é a síntese das múltiplas determinações sociais. Se você o olha como totalidade, você está enxergando ali o cotidiano, a luta de classes, a exploração, você tá, o gênero, a questão racial, você está olhando tudo naquele sujeito, dependendo da forma como você olha para captar a totalidade, as mediações e ele como síntese. Então, foi algo inovador na época. Academicamente, pensar uma categoria de análise, que é a identidade, uhum. E ao mesmo tempo ser capaz de uma originalidade na forma de produção desse conhecimento. Onde nós vamos? Que a visão cotidiana e pragmática da personagem substancial oculta o fato de que uma personagem se constitui pela atividade, sendo traduzido por proposições verbais. O papel é uma atividade padronizada previamente. A aparência pode ser estática, né? Mas há um movimento e, para captar quem é o outro, não é só observando ele no momento ou conversando com ele no momento. Então, quando a gente fala de narrativa de história de vida, é assim, a narrativa de alguém sobre a história de vida dele. E aí, a partir disso, é possível a gente pensar e trabalhar com aquelas categorias que estão lá, pensar os personagens, pensar a mesmice, pensar a mesmidade, né, como algo que está junto dessa ideia de poder pensar a narrativa. Ele chegou com o que ele considerou a tese pronta para Silvia Lane dar uma olhada para ele mandar encadernar a tese. Silvia, eu estou lendo um autor, né? Você sabe que ele tem várias coisas que batem com aquilo que eu penso? Né? E a Silvia pergunta para ele, quem é esse autor, Silvia? Ele diz, o Habermas. O Habermas aparece ali para dar uma noção de que o que Ciampa está discutindo está extremamente alinhado com o que o Habermas está falando. Mas a discussão de identidade de Ciampa na Severina já está muito além, já está muito à frente do que o Habermas trabalha nos dois textos que ele desenvolve ali. Nós somos uma ciência da transformação, nós queremos mudar e não melhorar o indivíduo para ele se adaptar ao que existe. Nós também pensamos na transformação do que existe, porque isso que existe é o que faz o indivíduo adoecer, etc. Né? Então, qual seria esse nosso norte? É complicado, até hoje é muito complicado. E aí, o Ciampa traz a ideia de emancipação, a recusa de viver o que não merece ser vivido. Eu acho que isso é muito interessante. Emancipação é isso. Eu não sei para que lado eu vou, eu posso errar, mas é me recusar a viver o que não merece ser vivido. É uma complicada dialética. A vingadora que nega a escrava é negada pelo moleque que ela mesma rompe com a mesmice. Vingadora escrava. Escrava vingadora. Ela é ela mesma transformando. Se não é uma superação, tende para isso. Aí que ele vai trazendo. Ela rompe com a mesmice. Ela não fica mais a mesma. A Severina, da tese de meu pai, é uma personagem real. Ela trabalhou na casa de meus pais como empregada doméstica durante um período. Chegou na casa deles como um bicho acuado e foi se transformando ao encontrar um ambiente menos hostil do que estava acostumada até então. Foi observando seu processo de humanização e a consequente metamorfose causada pela realização de seu projeto em virar manicure que Ciampa, anos depois, utiliza de sua história de vida enquanto sujeito emblemático para sustentar sua teoria. No primeiro dia, ela chegou. Entrou na casa, ela tinha chave, a Liliana tinha deixado. Ela foi entrar, ficou olhando, e ela dizia o seguinte,
a mulher dele vai trabalhar, que vagabundo, ele fica, ele não vai dormir, não. Eu vou dormir também. Ele fala de gente. Ele fala de individualidades, ele fala de sentimentos, ele fala de projetos de vida. O que ele quebra? Ele quebra com concepções substancialistas de identidade ou concepções naturalistas da identidade. Ou seja, a ideia de que a identidade está embutida no sujeito e que o problema da sociedade é deixar com que essa identidade desabroche. Ou, quando muito, direcionar um pouco esse desabrochar da identidade. Graças a quem abriu este caminho, e nesse sentido aqui estou apontando o Ciampa, sem desmerecer os outros, mas porque estamos aqui falando de Ciampa, é quem põe esta gente no livro, é quem põe esta gente na sua tese, é quem põe essa gente brasileira com sua cultura, seus problemas, sua vida, sua falta de escolarização, seu analfabetismo, seu sono, sua malandragem, bota tudo isso como um sujeito de uma investigação de identidade. Ele está colocando pesquisa em psicologia social e teoria de psicologia social num outro patamar aqui dentro do Brasil. Isto enfrentou a tradição acadêmica. Isso aqui enfrentou o modus operandi da academia. Aquele jeito duro, aquela formalidade obrigatória que a academia exigia. Eu me lembro que ele me ligou e falando assim, então, Cissa, amanhã eu vou fazer uma cirurgia, mas você não me arruma outro orientador, não, porque eu vou voltar, viu? Até ele me falou, não, vou uma cirurgia simples, vou operar de um câncer. Naquela época ainda era uma coisa complicada pra gente. Eu lembro que eu fiquei muda, né? Aí ele disse assim, você tá me ouvindo? É só eu que vou operar e eu tô dizendo pra você que não é nada. Foram 7 operações. Pele, veias, músculos e nervos cortados. Vesícula e parte do intestino retirados. Um novo Ciampa renasce. Metamorfose, morte e vida. Entendo que, não só para a psicologia social, mas para quase todas as ciências humanas, a identidade é um tema apaixonante e desafiador. Onde houver gente, haverá questão de identidade. Morte e vida é um outro nome para identidade. Identidade é metamorfose. Quer dizer, nós todos trabalhávamos na linha de identidade, mas quem era o dono do conceito identidade era ele, não nós, né? Então, ele era bastante procurado, tinha muito orientando lá nesse ano, muito. E eu fazia o mestrado na Unicamp. Então, eu peguei o material dele, achei ele muito chique, e eu falei, um dia eu vou conhecer esse professor, não é? Posso entrar aqui? Foi um processo de iluminação para mim naquele momento, no final da graduação, pensando que teoria, que caminho seguir, que tipo de supervisão seguir. E aí, imediatamente mandei um e-mail para o Ciampa. Na época demorou acho que uns 8 meses para responder esse e-mail. Né? Quando eu cheguei lá procurando o Ciampa, estava lá carinha baixinho, fumando cigarro na beira da porta. Né?
falando com o pessoal dentro da sala. Participei do núcleo, assim, era algo extremamente novo para mim, então os autores, Adorno, que passou semanas até eu entender que quando falavam em Adorno, era um autor e não um colar, alguma coisa, assim, era uma coisa... Acho que eu lembro que o Samba falava assim também, que ele falava assim, que os orientandos ele era uma bexiga. De vez em quando ele puxava a cordinha, mas ele deixava voar. E há 40 anos é a principal teoria de identidade para a América Latina, né? Para várias disciplinas, inclusive, não só para a psicologia, também sendo interdisciplinar, né? A grande falha do serviço social, no meu entendimento, é não se voltar para essas questões identitárias, né? Eu acho que essa também é uma razão pela qual muitas assistentes sociais vão procurar a psicologia social e foram procurar justamente também os trabalhos do professor Siempre para trabalhar a questão da identidade. Quando você está no dia a dia, não é o marxismo ou a questão social que bate na sua porta, não é? Que você vai responder para ela, olha, a questão social é a relação capital e trabalho. Não é isso. Então, você tem uma teoria marxista lá em cima, né, que é importante, é classe. Então, quando você fala das suas reivindicações, isso, ah, não, isso não é bem verdade, isso não é assim. Então, classe toma a primazia. Então, se eu consigo ser hoje Elizabeth Pinto na UFBA, ser Elizabeth Pinto na Unifesp, é porque eu tive um professor bastante legal que me respeitou inteiramente, não é? E que não me olhou com a desconfiança. Sou mestiça, sou mulata, sou meia branca e meia negra. E eu acho que fica aí uma coisa muito forte. A questão do negro me chama muito mais a atenção e eu defendo isso e milito nesse sentido. E aí uma coisa que o Siampa me lembrou agora, né, da minha avó que me dizia, porte-se bem, porque ali nesse lugar você é mais escura. Ela não dizia que eu era negra, ela dizia que eu era mais escura. E o quanto ia cair sobre mim uma porção de coisas, porque eu não era igual às outras, vivendo num mundo totalmente branco, num bairro totalmente branco, onde cai pra gente só as questões negativas e não as positivas. Emancipação é isso, é você não ficar fechado em determinados dogmas, em determinadas situações, mas você poder ser e se transformar. E eu acho que as pessoas deveriam se inspirar em você no que é ser professor, né? No que é ser um mestre, né? Um mestre na conduta, um mestre no carinho, um mestre que faz com que você modifique também enquanto ser humano, né? Porque tem uma presença humana constante. Eu acho que o Siampa tem um mérito que, para mim, é algo que eu tento carregar ou sempre lembrar, que é de conseguir enxergar um potencial nas pessoas, né? Acho que aquilo que ele traz no texto, aquilo que ele traz na escrita, é algo que dificilmente você encontra em outros autores, que é, de fato, a pessoa viver e ser aquilo que ele escreve. Então, nós sempre tivemos um grupo de estudo sobre identidade que pertencia ao programa, e que até hoje pertence, ao programa de psicologia social da PUC de São Paulo. Aí nós começamos a ter interesses de que a gente prestasse serviços de pesquisa. Desde o começo ele tinha um pouco essa ideia de que trabalhar na organização tinha que ser de um jeito diferente. Não podia ser como um administrador comum, né? Então, eu acho que esse foi o embrião da Oficina Metamorfose. Então, nós montamos, né, uma empresa de pesquisa, que a gente deu o nome de Oficina Metamorfose. Eu fazia mestrado na PUC em Direito do Trabalho. E aí eu fui escolhido para fazer um trabalho para projetar a empresa do futuro. Então, eu viajei praticamente o mundo todo. E colhi um material imenso, né? E quando eu voltei com esse material,
Eu precisava transformar aquilo num projeto. E eu me senti meio impotente de fazer aquilo sozinho. Procurei o Cássio e disse, professor, o senhor é meu orientador, olha, a empresa está me pedindo isso, eu viajei, fiz isso e tal, o que, que eu faço? Ele falou, Bezinelli, isso não é para mim, isso não é para o direito. Você procure na psicologia social um tal de professor Ciampa. Esse trabalho rodou o mundo, né? Todas as empresas do mundo, foi muito bem aceito. Mas foi uma experiência imensa da gente de perceber que não só poderíamos fazer uma pesquisa, mas essa pesquisa ser processo de intervenção. Então ele chegou para o Cardeal e disse, Cardeal, eu quero mudar a PUC, eu quero fazer um trabalho na PUC e eu preciso que o senhor nomeie alguém para a Fundação São Paulo. O Cardeal olhou para ele e falou, diga-me o nome. Outra metamorfose em curso, o Ciampa utópico cai na real. Em 2003, nasce Emília, a primeira neta de Ciampa. De tanto a Emília pedir, decidiu parar de fumar em 2007. Ele fumava desde os 13 anos, uns 50 cigarros por dia. Dizia que foi como uma conversão religiosa. Hoje em dia, ele não se lembra de que fumava. Em 2008, quando Noé, o segundo neto, chegou, não conheceu o Ciampa fumante, já tinha virado fumaça. O Ciampa avô ganha a cena. O Ciampa inaugura uma ideia de constituição de sujeito, onde esse sujeito ele existe como metamorfose ad infinitum. E como essa condição é uma condição que inaugura todos os problemas que a gente vai discutir de identidade. É, porque a gente pode, às vezes, pode dizer, deixa as coisas correrem, vai. Mas na verdade elas se transformam, elas se constituem como uma construção. Ele entende identidade como uma articulação entre diferença e semelhança e entre continuidade e mudança. E ele põe como pivô dessa articulação, quer dizer, a fonte de energia dessa, aquilo que ele chama no livro lá e nos textos dele, atividade. É fazer história de uma obra, de um autor, é também buscar uma identidade desse autor, e uma identidade que não é o idêntico, não é o mesmo, mas que é metamorfose e, portanto, sobretudo, é história. Para mim, identidade e história foi um momento assim de iluminação do céu, Ciampa. Se você não entende identidade dentro da perspectiva dele, que é essa metamorfose que não é revolucionária a todo mundo, ela é revolucionária em si, mas ela se processa de forma diferente. Eu tenho que me apresentar como representante de mim mesmo, como ele fala. Senão, como que eu vou me relacionar? Como que os outros vão me conhecer? A teoria do Ciampa é uma crítica à teoria da identidade. Ele parte das teorias de identidade para ir na busca da superação. E isso representa a passagem de uma época. Em 1930, 1940, 1950, a sociedade se estruturava com uma exigência de que as pessoas fossem elas mesmas. Se você é um trabalhador, você é um trabalhador. Se você é um colarinho branco, você é um colarinho branco. Se você é um empresário, você é um empresário. Isso separava as relações. O que o Ciampa pega é a mudança do modo de vida. E, portanto, a teoria de identidade não falava mais nada.
Quando a gente conversa com o motorista do Uber, ele vai dizer isso. Ah, eu era metalúrgico, eu era engenheiro e agora estou aqui no Uber, só que o Uber é temporário. Inclusive ele diz assim, nós não somos, nós estamos sendo. Por que é que a identidade aparece como algo fixo? Se ela é esse movimento todo, por que que ela aparece como algo fixo e a gente tem que fazer um livro para dizer que ela não é? Né? Aí ele diz assim, aparece como algo fixo porque eu reponho a mesmice de mim. Você encontra as pessoas, às vezes, que parece que é sempre a mesma. Então ele diz, a não metamorfose só é possível em forma de aparência. Se é esse movimento, como que eu posso me fazer conhecer por outros? Como que eu posso me relacionar com os outros, comigo mesmo, se eu estou sempre mudando? Parece uma esquizofrenia, né? A mesmice também é um movimento de reposição. Então, a ideia de mesmice e mesmidade é muito importante porque uma é você se transformar sendo idêntico a você mesmo. A outra é você cristalizar, não sair daquilo. Não conseguir sair daquele papel, inovar, se transformar. A negação da negação, ele mostra exatamente um movimento, que é um movimento de transformação. Então, quando alguém produz a sua negação, ao dizer, quer dizer então que eu não sou isso, e vê a condição de se reconstruir ali naquele momento, que é quando você derroga, de uma certa maneira, aquele personagem que te consome sem existir mais, eu acho esse momento primoroso. E eu acho ele pouco compreendido. O mundo no qual ele vive, as questões que estão no entorno dele, lhe impossibilitam de viver. Quando o sujeito está repondo, tá, personagens anteriores. Então é como se todos os dias eu tivesse... repondo aquilo que eu fui ontem. E de 2009 para cá, sobretudo 2010 para cá, eu tenho acompanhado toda uma produção internacional, inclusive de autores que se vinculavam e que se vinculam às teorias mais pós-modernistas e que inclusive fazem hoje uma crítica a esse abandono num certo período de pensar a identidade, que hoje retomam a discussão da identidade e ficam tentando tatear, hoje, tentando tatear como é que seria possível pensar método, pensar formas de estudos que eu poderia mostrar que a identidade é um fluxo, que ela é uma narração, que ela, na verdade, é algo que seria impossível de você apreender e que você teria que encontrar uma outra forma de descrever, de você explicar. Que já estava no Ciampa já na década de 80. Que se grave em maiúscula, teoria da identidade de Ciampa. Porque é uma teoria original, ela é brasileira. Portanto, assim, o Ciampa não é um protagonista. Eu diria que ele é um protagonista no processo de construção da psicologia social no Brasil. Mas ele é um pioneiro na construção de uma teoria. E uma teoria, para mim, complexa, múltipla. Dá para pegar mesmice, mesmidade, personagens, identidade pressuposta, políticas de identidade e, na verdade, tratar isso como categoria, isso como conceito e entender que a própria ideia de identidade como metamorfose, ela sim é uma teoria. Uma teoria holográfica, porque ela consegue captar e interpretar o movimento da realidade, não um registro chapado e fotográfico. Dá para a gente pensar a partir do sintagma justamente porque a gente não fala em identidade como o conceito. A gente fala da relação entre conceito de identidade, de metamorfose e de emancipação. E aí, nesse sentido, inevitavelmente sendo uma teoria política, né? Sendo uma teoria engajada, né? Porque ela está preocupada em entender como é que então, já que essa metamorfose ela é ad infinitum, por que determinados sujeitos são condenados a viver em condições onde eles sempre são chamados a se reproduzir como os mesmos? A própria teoria, eu tendo a interpretar que ela é rizomática, porque ela tende a se desenvolver em vários pontos específicos de acordo com a realidade. Em termos coletivos, os novos movimentos sociais, por exemplo, o movimento gay,
lutam por definições. O preconceito é um olhar que constrói uma identidade como metamorfose, cujo sentido é degradar alguém. A mudança de olhar pode dar um sentido emancipatório. Mas é preciso considerar que, bem-sucedida a mudança, essa nova identidade pode se tornar convencional. A metamorfose, ela é ad infinitum, né? E a partir daí, então, todas as relações que a gente estabelece, essa infinitude que o sujeito pode ser a partir dessa metamorfose, vai ter uma relação direta com as negociações que ele vai ter que lidar politicamente com a sociedade. Eu vou menos me preocupar naquilo que é a síntese, naquilo que seria uma descrição da identidade, e vou me preocupar muito mais em entender aquilo que vai sendo predicado à pessoa ao longo da vida dela e que não é ela. Não é? Ou seja, e aí eu vou tentando localizar justamente aquilo que a gente podia chamar de linha de fuga, aquilo que a gente poderia chamar de fragmentos de emancipação, mas a emancipação como uma possibilidade de perceber fragmentos de emancipação que podem indicar outro modo de existir, um outro modo de viver a sociedade. Políticas de identidade é um conjunto, né, de questões que são reunidas em torno do indivíduo, seja institucionais, né, ou grupais, que montam uma perspectiva de quem você deve ser, tá? Uma intenção, né? Então, a identidade pressuposta está sempre fundamentada em políticas que são mediadas pelas instituições, né? E uma identidade política é quando o sujeito consegue ter a posição, a ação de sujeito, né? De, a partir de princípios, conseguir perceber e reinventar os seus papéis sociais, né? Então, eu acho que a Severina nos salvou. Ela nos salvou. Ela é a tábua de salvação de uma geração inteira, sabe? Porque ela disse, dá para mudar. Dá para mudar e dá para pensar que isto é saudável. Que essa é a questão. Porque a psicologia poderia ter lido tudo aquilo como patologia. Como patologia, né? E leu como saudável. E eu acho que isso quem faz é o CIAMPA. Entre 2013 e 2018, várias internações fazem sua saúde piorar consideravelmente. A memória foi a mais afetada. Foram meses em UTIs, noites de terror, ansiedade e muito esforço para se manter vivo. Morte e vida, Severina. Em 2018, CIAMPA se desliga oficialmente da PUC e surge um novo CIAMPA, o personagem desse documentário. Hoje, há a surpresa do futuro. É pensando assim que vivo, numa busca infindável da identidade, da atividade e da consciência.